Notícias interessantes. Os usuários podem resgatar suas recompensas no site. Olha só, velho. No site da Celana a partir de 29 de fevereiro, semana que vem, quinta-feira que vem. O conjunto de prêmios da Testnet airdrop foi aumentado para 20 milhões de Vicel. Então, pessoal, quem viu o meu vídeo aqui no canal, né? O vídeo da Celana Finance, provavelmente, cara, ficou num um topzinho legal interagindo na Testnet, foi possivelmente um airdrop grátis e a partir do dia 29 de fevereiro, os prêmios da Testnet foram aumentados inclusive para 20 milhões de Vicel de tokens, né? a gente espera aí ganhar, a gente vai estar tá falando sempre no, no Discord aí da comunidade. Sobre o que, que tá rolando. Quem pegou, se pegou, o que, que tá rolando, beleza? Isso é o mais importante, véi. Então é basicamente isso. Celana ainda tem mais um, uma paradinha da Celana aqui, velho. Olha só. A Aptos postou no Twitter e eles repostaram. Celana Finance, né? Trará recompensas incríveis para nossos usuários. Olha aí. Então a Aptos postou isso aqui, galera. Olha.